saindo agora, são 8, 9 horas da manhã, 9 e meia. A gente ficou esperando o Shuttle Bus. E eu vou vlogar pra vocês aqui, que é uma cidade que todo mundo quer saber a realidade dos preços. Dizem que é tax-free, dizem que tem coisa muito barata, eletrônico barato. Então eu vou mostrar pra vocês a realidade dos preços aqui de Santa Cruz de Tenerife. Nosso navio tá lá. É, Santa Cruz de Tenerife, eu vou botar pra vocês mais ou menos o que que... aonde fica e cultura e tudo mais. Eles falam espanhol e faz parte das Ilhas Canárias, então por isso que é tax-free aqui nesse lugar, né? No caso, sai bem mais barato, bem mais em conta comprar aqui. Mas de qualquer forma, se você for comprar na Europa mesmo, qualquer cidade da Europa, como Itália, Barcelona, França, você ainda tem um desconto, um tax-free que você pode pegar indo embora, como se fosse... Ai, o cachorrinho! Você pode pegar esse tax-free e ter um bom desconto aí no aparelho, os produtos e tudo mais, tá? Então eu vou mostrar pra vocês os preços. Se vocês quiserem continuar assistindo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal. E dá um like aqui nesse vídeo se vocês gostaram. Tchau! Então a gente tá aqui subindo já na rua, que tem todas as lojas. Tá praticamente tudo fechado ainda. Que Laura? Hey, later you watch you in YouTube. Yeah. Tchau! E a gente tá subindo essa rua aqui, gente, ó. Tá tudo fechado ainda. Tem bastante bar, tem McDonald's. E é basicamente aqui que a gente vai comprar tudo. O problema é que são ainda... não são nem 10 horas ainda. As coisas estão ainda fechadas. Ou seja, as lojas estão abrindo agora. A gente vai comprar porque a gente tem só 2 horas. Depois eu vou entrar nas lojas pra mostrar pra vocês certinho quais os preços reais de eletrônico e tudo mais. Zara fechada ainda. Dima, say hi to my vlog. Alright. Okay, we eat, guys. Laures. We eat? Of course. We eat first? Yeah, coffee at least, no? What do you want to eat? Coffee. Hey. Coffee. Coffee. Where? Ah, it's like I never come in Tenerife. Aqui é o McDonald's, que a maioria da população já passa aqui, já come rapidinho. Ui, Jodim! De perfume que tem aqui, que eu não sei se é a única nessa rua, não tá tão barato assim, tá? Passando pra euro, não chega a ser tão mais barato que no navio. Ali tem uma outra perfumaria. Vou dar uma olhadinha nos preços e vou mostrando pra vocês. E essa é a rua, ó, gente. Basicamente, essa é a rua que a gente vai vendo certinho. Porque 37 Hugo Boss. Aqui eu acho que tá mais barato os perfumes. Chanel. Vamos ver quantos que tá esse. Carolina Herrera, 47. É, aqui tá mais barato, gente. Vamos ver se eu acho alguma coisa. C'est la vie. Não, la vie est belle. Tá 54 euros. 54 euros, vamos calcular aí quantos que fica em dólares. Porque a gente ganha em dólar, né? Então a gente tem que calcular. Mas pelo que eu vi, tem bastante promoção, ó.
Tem bastante opção e valores mais baixos do que a outra perfumaria. Esse aqui, 69 ó, euros. E a gente tá bem mais barato. Deixa eu ver quanto está o Chloe. O meu é esse. Que lindo! Que lindo, que grande! É o dobro do meu tamanho, gente. Olha isso. São dois irmãos, certo? Dá uma olhadinha na Zara Home. O que tem aqui de bom? Eu não sou muito de comprar coisa cara, mas eu sei que na Zara Home tem várias promoções e tal. Então eu vou dar uma olhadinha. Que lindo! Olha isso. 6 dólares só. Que amor. Oi, gente. Não muda muito porque isso aqui já é tabelado, não fica mais barato. Sou meio no mesmo, realmente. Então, aqui tem um provador, se quiser olhá-los e ver qual. Comprei umas decoraçõezinhas que eram bem mais baratas. Tipo 1 euro, 2 euros. Eu não tô achando muita coisa, não. Olha meu look. Hoje aqui é tipo como se fosse uma galeria, que tem todas as coisas mais baratas, tipo Ray-Ban. Olha os preços cansados. Nike. Onde está esse Nike? Diz aqui R$39,90. Sandália Nike, ó. Também R$19,95. Olha os valores. Jaqueta, 50, camiseta, pantalão. Os Adidas por 54 euros. Enfim, agora a gente vai dar uma olhadinha nos Ray-Bans. E nas lojas que todo mundo quer saber os valores. Laptop da HP, 319 euros. Vamos ver. Galaxy J7, 189 euros. O S7, 469 euros, tá vendo? Da Samsung. É, que mais? J7 Prime. Não tem. O S8, S6 Edge, 349. Esse é de 32 GB, mas não é o Plus. Câmeras. Essa GoPro minha, a 5, custou em torno de 389. Agora tá Hero 5, ó. Tá em torno de Hero 5, 269. Baixou bastante porque já tem a Hero 6. Meu Deus. iPhone, vamos ver quanto fica. iPhone 4, 169. O 7 Plus é o mais. É o último, eu acho. Ou já tem 8, não, né? Então, custa aqui em Tenerife 700 dólares praticamente. Que é esse aqui rosa, ó. Não pagarei. E as lojas que todo mundo quer vir, porque, tipo, tem tudo, entendeu? Olha isso. Samsung Tablet por 129. G-Shock 119. JBL. Speaker grande, pequeno, médio. Todo mundo vem nessas lojas aqui pra comprar. Depois eu vou mostrar o endereço pra vocês. Smartwatch, ó. Quantos que custa?
Apple Watch, 349, gente, o Apple Watch. E esse é o Android Watch, que custa... Ah, mentira. 90 euros só. Samsung 6, S6 Edge Plus, igual o meu. Tá, 449 agora. Headset da Beats, 79. E aqui é a loja dos Ray-Bans, que eu vou mostrar pra vocês os valores. 39 euros, não? Sim, dólares, 100 dólares. 100 dólares, sim. Posso ver a... Gracias. Então custa em torno de 100 euros um Ray-Ban aqui. No navio custa... Não, 100 dólares. O navio custa em torno de 124. Tá mais barato. Acho que vale a pena, né? Gente, então, estamos saindo aqui, tá eu e o Laure. E... Então... Lembrando que se a gente estiver indo embora e comprar outro eletrônico, dá pra pegar aquele tax free, que vai dar na mesma. Já sabe? Fez isso já? Não fiz, mas muita gente faz. Então assim, você pegou um papel, você vai lá no aeroporto quando estiver indo embora, só que tem que ser 3 meses, entendeu? 3 meses antes? 3 meses, tipo, se tu comprar mais e ficar 8 meses a bordo, não vale mais. É. Entendeu? Você compra... Em 3 meses você tem que fazer essa troca, senão você não recebe dinheiro de volta. Por exemplo, e aí, aqui não tem essa taxa. Ou seja, eles retiram. Retira, por isso que é mais barato. Eu acho que é essa a ideia. Passou um Ray-Ban só? Esse aí? Não, eu comprei Ray-Ban, eu ia comprar perfume, mas não deu tempo. Eu comprei agora perfume. Mas sabe por que que não... Sabe por que que eu achei que não valeu a pena? Porque colocando pra dólar, dá quase o mesmo valor do que a gente tem no shopping dólar. Então, tipo, lá a gente tem mais tempo de comprar, entendeu? Pô, olha isso aqui, olha isso que eu comprei. Olha o tamanho dele. Deixa eu ver. Invictus. Uhum. É o grande. Tá. 150ml, eu paguei 54. Lá no shopping é o de 100. Quantos? E é 70, 80 dólares. É. Mas assim, o bom é que em toda a Europa tem perfume barato. É. Se tu for... Porque é uma concorrência desgraçada, então se tu for... Irmã, ah, esse aí é bom. Conhece ou não? Conheço, aham. Uhum. Ele é bem fresco, bem bom. Enfim, eu deixei o que eu posso comprar em outro lugar, eu deixei pra outro lugar. É porque senão a gente vai ficar aí se alugando. Barcelona tem... Agora, o Ray-Ban. O Ray-Ban eu comprei no shopping do navio, eu paguei 124 dólares. Na época, na temporada brasileira. Eu perdi o meu Ray-Ban. Comprei aqui com desconto 100 dólares. 24 dólares a menos. É. Que dá 74 euros, no caso. Ou seja... Vale a pena, mas também os preços mais para eletrônico. É. Enfim. E é isso, Tenerife é isso. Todo mundo quer saber quantos que é, como é que é os valores. Eu já mostrei para vocês em vários... Aí antes, vários vídeos que eu fiz. E a gente tá voltando agora pro navio porque a gente começa meio dia a trabalhar. Lavorar para poder ganhar de volta o dinheiro que a gente gastou hoje. Gente, então, eu vou finalizar o vlog por aqui, já tô na cabine, já fui trabalhar, já voltei, porque tem que ser tudo muito rápido. E eu vou mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei e os valores aqui de Tenerife. Lembrando que eu mostrei pra vocês no vídeo, né, nesse vídeo mesmo, no início, todos os valores de iPhone, notebook, o mais que o pessoal quer saber, tá? E isso aqui, o que eu comprei, foram coisas que eu...
queria comprar, mas que não são eletrônicos, né? Como eu tinha falado. Porque eu já tenho aquilo que eu quero, assim, a maioria do que eu quero eu já tenho. Então, eu resolvi não comprar nada de eletrônico. Eu comprei um Ray-Ban, que eu tinha perdido o meu, não sei se vocês lembram. E eu comprei esse Ray-Ban aqui por $100. Aqui no navio tá em torno de 129 dólares. Então, saiu 29 dólares mais barato do que comprar no navio, tá? É, lembrando que Tenerife é euro, então fica uma coisa mais, né? É, fica esse valor aí de diferença pro dólar. É, eles deram garantia para todas as lojas da Ray-Ban mundial, tá? Ou seja, se você compra numa loja correta, é, você vai ter essa garantia mundial, tanto o iPhone quanto o Ray-Ban, e, né, essas marcas que tem em tudo quanto é lugar. Um relógio pro meu primo, que eu já tinha falado para ele que eu ia dar de presente para ele. Então é um relógio que ele mesmo escolheu, da Casio, aqueles, né, achatadinho assim. E esse é o dourado, eu paguei 35 euros. Então é isso, gente, os preços são esses que eu mostrei pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do que tem em Tenerife mesmo e como que é fazer compras em Tenerife. É, esse vídeo não é especialmente só para tripulante de navio. Eu sei que muita gente talvez vai fazer o crossing aí, né, é, passageiro mesmo, e vão passar por Tenerife ou então vão viajar aqui pela Europa e vão para Tenerife. É só para vocês estarem de olho como que é o preço aqui, e por mais barato que seja, não se esqueça que em outros lugares da Europa você também compra e pode ser ressarcido, né, que tem aquele tax free no aeroporto. E é isso, gente. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!